emenda à Constituição que eu vejo em programa da emenda relatória, principalmente na área que se acompanha por conta, mas vejo transgindo o dogma da federação, desrespeita a autonomia institucional dos Estados-membros, na medida em que estabelece, por meio de norma constitucional meramente derivada, estabelece impõe a organização de um sistema para avançado, para ser funcionado, para ser funcionado, porque a relação de tanto da autoridade de norma se comparada com a fala para o desenvolvimento da federação de Bolsonaro desde tanto, Eu não sei se você está fazendo isso, mas eu não sei se você está fazendo isso.